Tem a sorte de nascer personagem. Que importa, viva ou morta? Pode rir. Da vida, da morte e da morta. Sempre por um triz. Morre cada vez mais viva. Morre o autor, o ator, a atriz, o humano, o aparelho da criação. A personagem não. A personagem não morre nunca.